Imagina, né? Lembra que ele prometiam pro PlayStation 5 que não ia mais ter loading, não sei mais o quê? Pois é. Não cumpriram a promessa. Quem é esse maluco aí que tá me dando quebra? Martelo, não quero, obrigado. Eu vou fazer ela toda primeiro. Guilhotinazinha ali. O cara ainda é duro na queda, rapaz. Não deixa se matar fácil, não. Tá, tem um lugar ali. Eu já sei que eu não vou poder ir agora. Opa, elite, tem que tomar cuidado. Esse aqui demora mais um pouquinho, mas mantém minha fúria no máximo. Atuar druídico. Preciso esperar. Por que que o cara some assim de repente? É medo ou é respeito? Caramba, aí vem uma galera aqui. Só os armários, velho. Bicho grande pra caramba. Bilhete. Cavaleiros invadiram a cidade e encontraram os registros de Zakaro. Eles acreditam que os membros da igreja são hereges. Precisamos sair daqui. Estarei esperando perto do bazar. Tome cuidado. Vou deixar. Vou tomar cuidado. Cavaleiro penitente. Tá aí, sua penitência. Caramba, que galera! Ainda vou recuperar o meu. Ué? Ah, eu tô cheio. Deixa eu ir pra cá primeiro. Eu sei que é pra lá, mas. Eu quero matar mais bicho. Ah não, era pra lá mesmo. Ali eu já fui. O outro preso lá. Sai fora, rapaz, vem. Já te libertei pra gente poder trocar ideia aqui. Caraca, 1015. Um dano. Tem mais nesse aqui, né? Vamos pegar ele aqui, de jeito. Beleza. Agora é só para aquela porta lá. Use a chave do carcereiro para abrir a porta trancada. Eu já peguei essa chave? Eu já matei todo mundo, né? Eu acho. Já.
É, sempre vai ter um elitezão brabo aqui no final, né? É bom eu já estar preparado. Esses aqui são de boa. Por enquanto não veio o Elite, não. Aqui o Elite. Agora sim. Agora tá na hora da pancada comer solta. O Elite já foi? Acho que já. Não tem outros. Quero matar esses dois grandões aqui primeiro, porque eles me tiram mais dano. Devorador dos pecados espelhante. É, eu puxei a proteção na hora que ele foi dar a pancada. Queima alma chocante elite. Isso aqui ainda não foi nada, ainda vai ter o monstrão lá pra frente, quer ver? Colete anima de portadores de anima. Caramba, o lugar aqui é grande, hein? Vamos lá. Acho que eu vou pra aqui pra cima primeiro. E aí depois eu volto pra ele pra baixo. Cadê esses caras do anime? Nós nos separamos. Meus amigos foram mortos. Não vão durar muito tempo sozinhos. Vamos quebrar todo mundo aqui. Enquanto tiver bolinha vermelha piscando no mapa, a gente continua. É, as dungeons dão muito XP, beleza. Tem mais um aqui. Esses caras não acabam não, hein? Eu quero pegar umas armas que façam matar esses bichos numa pancada só. Eu não posso. É, não salvei ela não. Ah, não vou pegar essas espadas, vai ruim não. Aí, era contigo que eu queria conversar. Era você mesmo. Vamos lá. Ih, caramba. É, mas eles ficam me prendendo ali nessa bolinha vermelha, pô. Como é que eu não vou... Um já foi. Eu saí do lugar, né? Mas enfim, o jogo tá de onda comigo.
Foco simples. É, coletei a anima deles. A mania infinita. Custam bem menos recursos. Ah, é verdade. As habilidades custam menos recursos. Então vou ficar aqui no gira-gira. Bora lá, vamos acabar com essa brincadeira logo aqui. Calma que ainda tem que fazer. Caraca, essa fase é muito grande, bicho. Entra lá, rapaz, você tá preso, não sai não. Só pode sair se o juiz mandar. Senão fica preso. Esteja preso. Vagabundo. Vamos lá, portinha pra cá, opa. É, realmente, essas dungeons aqui dão muito XP, né? Só que, mesmo dando muito XP, parece que ainda é pouco. Ali, já vou trazer todo mundo para o mesmo lugar, que já fica melhor. Tem mais outro aqui. Ué, tava. Ele foi, tava com medo. Não apareceu por quê? Não apareceu porque estava devendo. Vamos ver. Eu queria que esse gira-gira tirasse mais aqui. Meu redemoinho não está tão bom assim quanto ele deveria ser, na minha opinião. Daqui a pouco vai lotar o inventário de novo, hein? Caraca, essa fase aqui não acaba nunca mais, não. Execution. Isso, vamos juntar todo mundo aqui. Eu quero lá saber de ouro, eu quero detonar esses bichos. Eu ainda não tenho o suficiente para colocar na urna. Será que ali vai ter alguma coisa que eu já não peguei? Ah, era isso aqui que estava faltando? Tá, deposita na urna, agora sim.
Deixa eu dar uma olhada. Caraca, que fase é essa, mano? Ah, não, não vou deixar só você, não. É tipo dedetização. Se ficar uma barata, o serviço não foi completo. Tem que tirar todo mundo. Pronto. Arrocha. Derrote o flagelo da terra. É você aí, caramba. Tá com cara de que é você mesmo. Isso aqui vai demorar. Vamos lá, para de ficar batendo no chão, rapaz. Vai assustar o vizinho. Ele tá aqui e bota as poças de lama aqui. De lama. De lava, né, na verdade. Ó, já. Metade do life dele aí já foi. Vamos chamar a galera pra nos ajudar. Ó, com a galera o life dele já vai embora também. Ele tava vulnerável, então eu aproveitei, né? É, mas se eu matar ele... Ó, um ponto de excelência. Gostei. Um ponto de insolência. Prisão de Caldeon. Mais 5 de alguma coisa. Tá. Mas eu tenho habilidades. Deixa eu ver, deixa eu ver. Eu posso. 5 de determinação ou... É, dá no mesmo, né? Tô juntando tudo mais ou menos no mesmo lugar aqui. Não sei se é o ideal aí, ó. Pra sair da masmorra, só apertar aqui, ó. Não precisa voltar tudo, não. Fica a dica aí. Pra galera que ainda não sabe. Preciso upar seu set. Esses 7 milhões vão acabar rapidinho. É, mas como é que eu vou upar? Que é isso aqui?